Fala galera, seja bem-vindo aqui ao canal Enfermagem Nua e Crua. Para você que não me conhece, eu sou o Júnior Barbosa. No vídeo de hoje eu vou trazer para vocês umas questões, duas questões para ser bem preciso, de gotejamento. Se você tem dificuldade com resolver questões de gotejamento, vem comigo que eu vou te mostrar uma dica muito fácil hoje para conseguir resolver essas questões sem usar fórmula. Bora lá! Galera, eu fiz alguns vídeos já resolvendo algumas questões destas de gotejamento sem utilizar a fórmula. Tá? Não é muito simples, né? É porque eu já venho há muito tempo desenvolvendo esse método. Eu tenho um curso que eu ensino esse método, se você se interessar. Por que que eu digo isso? Porque para resolver esses tipos de cálculos, precisa decorar algumas fórmulas. Para ser bem preciso, são 12 fórmulas. Entre gotejamento, vazão, tempo, volume, isso e macrogotas, microgotas, enfim, tem várias fórmulas que você deveria decorar aí, ou aprender, se você consegue aprender, para resolver questões aí como essa. Eu, como eu tenho essa dificuldade de decorar, eu desenvolvi uma técnica ali de resolver essas questões sem precisar decorar. Então eu vou para concurso, eu vou para tudo, quando eu tenho questões como essa, eu nem me estresso, eu nem preciso ficar pensando sobre essas fórmulas, porque eu consigo resolver bem tranquilo. Eu vou tentar mostrar para vocês. Eu fiz um vídeo já no canal um tempo atrás, que eu trouxe uma fórmula dessa, trouxe uma questão e ficou um pouco confuso ali, porque a questão estava errada. E hoje eu vou mostrar para vocês, não é que eu resolvi a questão errada, eu resolvi ela certa, mas a banca que colocou, ela elaborou ela errada. Eu vou mostrar para vocês, vocês terem uma noção maior. Certo? Antes de começarmos aqui, peço para você, se não é inscrito, se inscreva, compartilhe, deixe um joinha, já que ajuda demais. Tá bom? Então, bora lá. A questão, galera, é essa aqui, ó. Eles colocaram nesse concurso essa questão aqui, ó. Calcule o gotejamento em macrogotas, tá? Eles querem a resposta em macrogotas de 1000 ml, tá? De soro fisiológico, que deverá ser infundido em meia hora. Assinale a alternativa correta. Só que, se tu parar para pensar, nas respostas, nós não temos uma ali que responda essa questão. Por quê? Porque o valor que iria dar seria 666. E arredondando, 667. E nós não temos. Nós temos 66,7, 64,7, enfim. Vamos resolver do modo que eu mostrei para vocês. Tá? Inicialmente, o que eu quero falar para vocês? Que existem algumas coisas que nós precisamos saber para poder resolver essas questões do meu modo. Ou você decora uma fórmula e joga aqui, ou do meu jeito. O meu jeito, o que que é? Eu quero que vocês entendam. Olha só, ele quer infundir 1000 ml, onde é que tá? Aqui, esses 1000 ml aqui, ó, em 30 minutos. Então vamos pensar uma linha do tempo aqui, ó. Aqui eu tenho uma linha do tempo, ó. Tá, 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 tá. Aqui é 30 minutos. E aqui é uma hora. Tá? Uma hora e 30 minutos, tá bom? Se eu fosse pegar esses 1000 ml que tem aqui, ó, e colocasse numa bomba de infusão, o que é uma bomba de infusão? Aquelas bombas que a gente coloca lá dentro, coloca a vazão, e ela me dá em ml hora. Se eu fosse colocar em uma bomba de infusão, para ir em uma hora 1000 ml, eu teria que botar assim, ó, 1000 ml por hora. Ou seja, ela iria ir daqui até aqui, que é uma hora, iria 1000 ml em uma hora, que é uma hora que nós temos aqui. Mas em meia hora, ela iria só 500 ml. A pergunta é que eles querem que 1000 ml vá aqui, ó, em meia hora. Para que eu possa fazer isso, eu teria que fazer assim, ó, vamos fazer a linha do tempo de novo aqui, ó. Tá? Uma hora aqui e aqui 30 minutos. Para que eu possa fazer desse sistema que eu tenho, eu teria que colocar o quê? Nessa bomba de fusão, 2.000 ml hora. Por quê? 2.000 ml por hora. Nessa metade aqui eu iria 1.000. E é o que eu quero. Eu quero 1.000 em meia hora. Tá? Só que eu teria 2.000 aqui em uma hora.
E o cálculo, ele, para mim colocar na bomba de fusão, eu teria que colocar 2.000, tá? Aparentemente parece um pouco confuso, mas quando você começa a pegar a manha e a lógica desse sistema, vocês vão ver que é muito fácil, tá? Eu vou passar para o outro slide aqui, que é o mesmo, na verdade, só eu retirei ali aquelas escritas. Então, galera, o que que acontece? Se eu estou dizendo que existe uma regra que fala que microgotas minuto, aqui é um minuto, é igual a ml. Ora, se naquele slide anterior ali eu mostrei para vocês que para fazer em meia hora eu precisava quanto? 2.000 ml, correto? Eu precisava de 2.000 ml. Por quê? 2.000 ml por hora, né? 2.000 ml por hora. Eu sei que em 30 minutos, conforme o quadro, iria 1.000 ml, que era o que eu queria. Então, se eu sei que 2.000 ml por hora, se eu colocar na bomba de fusão 2.000 ml/h, eu sei que em meia hora vai ir 1.000, que é o que eu preciso. Então, beleza, eu botei na bomba 2.000 ml/h. Só que 2.000 ml/h, eu estou dizendo aqui para vocês que é igual a microgotas por minuto. Então, 2.000 ml/h é igual a 2.000 microgotas minuto. O que que quer dizer isso? Por exemplo, se estragou minha bomba de infusão e eu preciso colocar isso aqui num equipo microgotas, se eu colocar, contar 2.000 gotinhas por minuto, em uma hora ele vai ir os 2.000 que eu preciso. Tá bom? E, consequentemente, 1.000 ml em 30 minutos. Tá? Então, se eu sei que 2.000 ml é igual a 2.000 microgotas por minuto, se eu dividir por 3, por que dividir por 3? Porque para mim transformar em gota, eu tenho que dividir por 3. Fica pensando, mas como? Olha, calcula comigo. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Uma gotinha, duas, três, quatro, 5, 6, 7, 8, 9. Por que que eu tenho que dividir por 3? Porque eu vou dividir, ó, cada 3 gotinhas pequenininha dá uma gota grande, olha lá, ó. Por isso que eu divido por 3, olha lá, ó. Então eu sei que 9 gotinhas, 9 microgotas, se eu dividir por 3, eu sei que vai dar quantas gotas? 1, 2, 3 gotas. Por que que eu divido 2.000 microgotas por 3? Para mim saber quantas gotas vai dar. Se eu dividir 2.000 por 3, eu vou ter aqui, ó, 666,6. Mas se eu arredondar isso aqui, vai dar 666 de 6,67, né? Então, para mim responder essa questão aqui que eles erraram, me daria 667 gotas por minuto. Mas eu não tenho essa resposta aqui. A resposta que eu tenho é 66,7. Subentende-se eu que eles queriam aqui, ó, 100 ml e não 1.000. Porque se eu fosse 100, eu teria que colocar uma vírgula para cá. Entenderam? Foi essa jogada que eu fiz. Espero que tenha ficado um pouquinho mais claro. Eu trouxe uma outra questão para vocês para tentar explicar de uma outra forma, para ver se vocês conseguem entender a linha de raciocínio. Vamos lá. Um paciente recebeu 2.000 ml de soro glicofisiológico. Então nós temos aqui, ó, 2.000 ml em um período de 6 horas, tá? A administração do soro deve ser controlada quantas gotas por minuto? Eles querem em gotas, tá? As respostas já estão em gotas, não preciso transformar nada, né? Mas olha o pensamento. Galera, primeira coisa que eu tenho que fazer, eu tenho 2.000 ml de soro para fazer em 6 horas. Vamos pensar quantos ml desses 2.000 vai precisar em cada hora? Quanto vai ir em cada hora dessas 6 horas? Então, para mim fazer isso, eu divido. 2.000, vamos fazer aqui, 2.000 dividido por 6, tá? 3 vezes 6, 18. Dá 0, vem 2, desce um 0. 3 vezes 6, 18. Dá 0, dá 2, desce mais um 0. 3 vezes 6, 18, dá 0, dá 2, vou botar uma vírgula que não tem mais 0, descer um 0, deu 3, tá? 333,3 o quê, galera? ML hora. Por que ML hora? Porque
Olha só, vamos botar bem aqui embaixo para nós não confundir na primeira hora, segunda hora, terceira hora, quarta hora, quinta hora e sexta hora. Então na primeira hora ele vai aqui, ó, 333,3. Na segunda hora, 333,3. Na terceira hora, 333,3. Na quarta hora, 333,3. Na quinta, 333,3. E na sexta, 333,3. Se eu somar tudo isso aqui, galera, vai me dar o quê? Meus 2.000 mL, tá? Foi só isso que eu fiz. Eu dividi esses 2.000 nas 6 horas que ele teria que receber. Então, se eu sei que cada hora que vai é esse valor ali, ó, 333,3. E eu disse para vocês já que ml hora é igual a microgotas minuto. Então, se eu tenho 333,3 ml hora, eu tenho também 333,3 microgotas por minuto. E para mim transformar, mas a minha resposta não é em microgotas, é em gotas. Então, para mim transformar microgotas para gotas, eu faço o quê? Divido por 3, que nem nós tinha feito antes. Se eu dividir aqui por 3, eu vou ter o quê? 1,111. 111,1. Arredondando, 111 o quê? Gotas por minuto. Conseguiram entender o raciocínio? A nossa resposta tá aqui, ó, galera, ó. 111 gotas por minuto. Galera, a jogada é essa. Existe uma visão por trás disso, tá? Uns passo a passos por trás disso. Se você quer aprender a resolver esses tipos de questões, eu tenho meu curso que vai do zero ao avançado. Então tem questão de concurso que envolva cálculos de enfermagem que você não vai resolver. Tudo usando lógica. Por quê? Porque quando você utiliza uma fórmula e você, por uma eventualidade, faz um cálculo errado, você não tem certeza se aquela resposta está certa ou está errada. Usando uma lógica que eu mostro para vocês no curso, você vai pensar assim: opa, peraí, tem coisa errada aqui. Talvez até nem saiba o que é, mas olha lá, não tem coisa errada, isso aqui não pode dar. Não pode ser esse valor. E você vai começar a se criticar e se cobrar e vai começar a ampliar os horizontes. Tá, galera? Vai estar na descrição meu curso, tá? Do zero avançado para cálculos de medicamentos. E se você também quiser aí dar o pontapé inicial nos seus concursos, eu também tenho mais dois e-books, um de questões de concurso, tá? Que são os 10 temas que mais caem em concurso público no Brasil, que eu elaborei tudo comentado, tá bom? Tá também aí na descrição e meu e-book de sistemas do corpo humano que particularmente eu amo de paixão. Certo, moçada? Espero ter esclarecido, espero que vocês tenham sentido o gostinho de como se calcula sem fórmula. E é isso aí, se inscreva no canal, compartilhe, vai lá no meu Instagram, tem muita coisa legal, tá crescendo demais a comunidade e meu grupo de estudos também tá crescendo muito. Você está convidado a participar lá. Certo? Até um próximo vídeo, fiquem com Deus. Pois.